Aí, acabamos de descobrir uma nova forma de pilotagem de um Velamar 23. Comando seio by wire. Olha lá, ó. Tu puxou para um lado e vai. É aí, puxou. Bom demais. Vai lá, Bicão. Sei by wire. Vamos lá. Pro outro lado. Onde é que você viu isso, Silvio? Acabou de ser inaugurado o Seio by Wire.